botar a anteninha pra vocês aí, ó. Nossa, ela engoliu, galera. A tilapona tá dando pancada na ceva. Que é um pesqueiro que tem... Que é um pesqueiro que tem uns peixes assim de porte menor, sabe? Mas tem muita ação aí. Tilapona branca, ó. Vamos soltar ela. Tirar uma foto, amor, com ela? Quem, eu? Eu. Ah, Você também, se quiser. não, eu não. Peraí. Soltura dessa brancona. Aí, galera, entrou uma trichazinha ali. Amor, não tô conseguindo virar aqui a câmera. Eita porra, mano. Vai matar o peixe desse jeito, caralho. Mais uma matrinxã aí, galera. Hoje a busca é elas mesmo.
Enquanto estiver entrando elas aí garantindo a brincadeira, tá ótimo. Será que nós consegue acertar um tamba aí, galera? Será, hein? Isso é top, hein? Se acertar um tamba. Mesmo sendo pequena a briguinha deles, vocês estão ligados, né? Tá aí, certinho? Tá filmando. E entrou mais uma matrinxã, hein, galera? Acho que vocês conseguiram pegar o momento da fisgada aí, né? Pancada que deu, galera. Achei que era até o tamba, hein? Só porque eu falei. Curtiu uma foto do seu celular? Olha na boca dela, galera. A anteninha. É isso aí, galera. Não importa o peixe. O importante é pescar da maneira que gosta e fazer o divertimento aí, ó. Uma matrinxã aí, ó. Linda.
a vara, tá beliscando. Quando descer eu vou pegar, vou ficar perto. Ah, o tremeu agora, bem tremido. Só eu ficar distraído, a vara deita, mano. Parece que é falei, incrível, você tá mano. marcando. Não dá tempo. Deve ser o mesmo peixe que tá aí. Que eu olhei, que eu falei pra você que a vara tava tremendo. Isso tá fazendo limbo, mano. A vara deita, mano. Tem que Tá ficar. jogando com cevadeira? Ali sim, aqui não. Você vê aquele mocotó na cevadeira lá. Pega pra caramba. Aham. O menino deu um pedaço pra mim, eu tenho aqui. Mas eu tô usando aquela anteninha. Não, mas não vai apanhar, não vai dar tempo não. Eu peguei